pessoal, estamos aqui novamente na classe Cambridge com o tecladista Herbert. A gente está testando o Korg Kronos 7.3 aqui. O nosso grande Herbert. Pode mostrar pra gente aí, Herbert? Vamos lá, com certeza. Piano German. Então vamos lá. Piano japonês. Fazer umas harmonias pra gente, segurança, só pra gente sentir o lance do damper. Pianos elétricos agora, né? Isso, vamos lá. Isso é, vamos lá. Se você quiser continuar aí, nele, dá mais umas harmonias pra gente aí, mais descompassado. Tecladista aqui, fera, Herbert, hein? Opa. Apresentando pra gente aí o Korg Kronos 7.3, pessoal, na Classic Cambridge. Thank you.
foi o mod 7, né? Thank you.
Isso aí dá pra fazer um heavy metal legal, né, cara? Aqui, aí vamos só pode ir, sei se é mesmo. Vamos lá. Apresentar para vocês, pessoal, o Korg Chrono 73, tá? Com o grande tecladista aí, o nosso amigo Herbert. Pela atenção aí, pessoal. Tá aqui na Classic Cambridge, tá? Então, valeu, pessoal. Tá? Até mais.